Esses atiradores eram a elite do tiro brasileiro. Ele disse que o navio balançava muito. Tiveram a notícia ruim de que eles não chegariam a tempo do início dos Jogos Olímpicos. E tiveram que desembarcar em Portugal, em Lisboa, e dali pegar um trem. Foram roubados. Só não roubaram as armas, mas a munição e os alvos... Daí eles tiveram que pegar... um outro tipo de trem. Era, na realidade, um trem cargueiro. O vagão não é muito luxuoso, né? Não tem teto. Chuva, sol, eles iam a pé, carregando as armas. As instalações são péssimas e estamos passando frio. Mas, de resto, tudo bem. Uma verdadeira epopeia. Paraense. Você ganhou a medalha de ouro. Hã? Você ganhou a medalha de ouro. Ouro?